O meu nome é Suzana e eu sou louca, alucinada pelo YouTube. E eu tive uma ideia muito, muito, muito legal e eu preciso muito da ajuda de vocês para ver se um dia a gente consegue realizar essa ideia. Eu gostaria muito, gente, de poder um dia assistir um reality show estilo Big Brother, A Fazenda, sabe? Com os nossos youtubers favoritos. Gente, eu não costumo comprar pay-per-view em época de Big Brother, mas com os youtubers que estão bombando nas redes sociais, eu compraria com certeza. Imaginou a gente ficar 3 meses inteirinhos assistindo os nossos youtubers favoritos. Gente, eu ia alucinar, eu ia ficar o tempo inteiro, eu ia votar muito. Imaginando os nossos youtubers e vloggers, né, podendo fazer provas tipo de maquiagem, essas provas, ou provas, sei lá, essas que temos mesmo, e, sei lá, prova do líder. Gente, ia ser muito legal. A única coisa ruim ia ser o paredão, né, ou a roça, pra quando um deles saísse. O que vocês acham, gente? É assim, eu preciso que vocês compartilhem muito, muito, muito esse vídeo pra me ajudar. Cliquem muito em gostei e comentem aqui embaixo qual ou quais os youtubers ou vloggers que vocês gostariam. E eu ser muito massa, cara, youtubers de todas as idades. Eu acho que se a gente tiver uma boa visualização, compartilhamentos e etc, eu acho que um dia a Rede Globo ou a Record consiga atender o nosso pedido. Imaginou? Gente, ia ser muito legal. Então, se você é assim como eu, louco ou louca pelo YouTube, clica muito em gostei, compartilha muitas vezes pra mim e me ajude a realizar esse sonho, porque é um sonho meu, de ter, ai meu Deus, os nossos youtubers favoritos, ai, pra gente assistir na televisão. Gente, que sonho, meu Deus, que sonho. Ia ser muito, muito, muito legal. Se vocês puderem me ajudar, eu vou agradecer muito. Se quiser, também se inscreva aqui no nosso canal, tá? No Rosa Chicletes. Um super beijo, gente. Muito obrigada se você compartilhar. Até o próximo vídeo. Tchau!